Eu queria estar fazendo uma boa essa hora, né? Mas o que sobrou para nós, molecão, foi gravar vídeos, trilha sonora, né? Para quem tiver curioso. Eu tive uma grata surpresa, cara. Mario Strikers Charge, né?
Esse jogo tem pra GameCube, Nintendo Wii, né? Se eu não me engano, né? Tem como tu jogar ele no Wii U, né? Mas o que me chamou a atenção, cara, foi essa trilha sonora. Cara, ela é a música do... Olha isso aqui, moleque, ó. Pause menu, tá ligado? Eu falei, caralho, mano. Como pode, né, mano? Olha lá. Pause menu. A Nintendo, ela se preocupa tanto, brother, com trilha sonora. Mano. É... Eu acho, né? Não posso ter certeza, tá ligado? Mas eu acho que... Se tratando de trilha sonora, moleque, a Nintendo, ela consegue se superar, né? Caralho, ó, pause menu, tá ligado? Pause, né? Tu aperta o start e vem uma tela, não vem, então? Exatamente a tela desse jogo aí, cara, né? Olha lá, é Mario Strikers, né? Eu falo, caralho, mano. Né? Uma coisa tão simples, cara, olha lá, né? Mario Strikers, né? A Nintendo se preocupa com essas coisas, entendeu? Tem gente que fala, ah, isso aí é uma besteira. Não é, cara. É os mínimos detalhes, tá ligado? Eu descobri essa música aí exatamente ontem, ó. Hoje é dia 21, né? Segunda-feira. Foi no dia 20, ontem, domingo, né? Não, minto. Peraí. Foi sábado, caralho. Peraí. É, foi sábado, né? Sábado, mano. Sábado, brother. Eu fiquei o dia todo, brother. Tipo assim, quando chove muito aqui no Guarujá, tá ligado? O tipo de trabalho que eu tenho, moleque, ele precisa... O tempo tem que tá bom, tá ligado? Tem que tá sol, entendeu? E sábado choveu o dia inteiro, né? Se eu não me engano, foi sábado ou sexta. Não sei. Né? E aí eu... Hoje é dia 21, né? Segunda-feira, né? Ontem eu trabalhei, né? Domingo, né? É, foi sábado. Sábado choveu. Aí eu fiquei o dia todo, brother, indo atrás de trilha sonora, tá ligado? E jogos para, adivinha, né? E jogos para PSP, entendeu? As músicas que ficam no meu... como que é? Som ambiente, né? E aí eu consegui... caralho, moleque, sem zoeira, ó. Eu comecei... a procurar jogos de PSP, né? Emulador e trilha sonora, né? Que no caso é Mario Strikers, né? Mano, ó, eu comecei tipo assim, vai, ó. Eu acordei, vai, 8 horas da manhã, né? Aí eu vi que eu não ia trabalhar, entendeu? Quando eu não consigo trabalhar, moleque, no meu, né? Lá no meu outro serviço. Aí, mano, aí eu me concentro, brother, no, né, no, nos meus vídeos, né, que é o quê? Fazer alguma edição, cortar alguma coisa, né, procurar conteúdo, né, e foi o que eu fiz, né, os jogos de PSP, né, eu peguei aí, deixa eu ver, vai, 40 jogos, 50, mais, é por aí, eu peguei mais ou menos 50 jogos, né, e também consegui separar várias trilhas sonoras. Super legal, cara. Super. Ó, Mario Strikers, né? Tá, então vamos agora, né? Eu vou remover a facecam, tá? Que eu já vou começar a gameplay. Demorou? Né? Eu vou tirar a facecam, que é pra gente poder ter uma dinâmica melhor. Depois, cara, quando a gente começar a gameplay, a facecam vem pra cá, ó. Demorou? Tá bom? Né? Mas por enquanto vamos ficar sem, que eu preciso te mostrar a tela inteira. Demorou, arrombado, né? Esse aqui, mano, é esse jogo aqui, tá vendo? Mega Man Power Edge Up, né? Eu chamo de Mega Man da cabeçona aqui, né? Olha o tamanho, tá ligado? Ó, é uma caixa d'água. Isso aqui não é uma cabeça, é uma caixa d'água, né, molecão? Né? Esse Mega Man é super divertido, fofinho pra caralho. Entendeu? Demorou? Eu vou começar a gameplay dele, que é pra gente poder já conhecer o jogo de fato, né? Isso aí, o jogo é isso aí, tá vendo aí, ó, né? Mas vamos, né? Aqui, ó, emulador, cadê? Aqui, ó, emulador, né? É o PPSSPP, né? É um emulador super leve, tá? Você não vai encontrar dificuldades pra...
para executá-lo, tá? Você não vai, cara, encontrar dificuldades para executar esse emulador aí, ó, PPSSPP, né? Tá? Eu fiz um vídeo, cara, falando sobre esse emulador, né? As vantagens dele, entendeu? Tá, então eu vou dar um play, tá? Aqui, ó, jogar, né? Vamos lá? É, no system data... Vamos salvar, sim. Deseja salvar esse dado? Sim, também. Salvo com sucesso. Se salvou, nós não, então não vai pro céu, tá ligado? Né, molecão? Estamos salvos, então, né? Pro inferno não, a gente não vai. Já gostei, já gostei. Capcom, né? Não tem segredo. Então sabemos que o jogo é divertido, né, cara? Novo estilo e o velho estilo, né? Não sei, mano, o que muda de um para outro. Aí fudeu, hein? Né? Ó. E agora, né? Novo estilo, brand new, Mega Man. Ah, vamos ao novo, né, cara? Modo easy, né? Logo de cara, moleque, eu vou meter o zangado. Aqui, ó. Easy. Não quero saber. Tô nem aí, tá ligado? The year 2000X. With the advancement of science, humans were able to create industrial humanoid robots. A helper robot by the name of Mega lived peacefully in the labs of the foremost authority in robotics, Dr. Light. But then, one day... Logo de cara a gente observa o quê? Os personagens estão mexendo a boca e tem dublagem, tá vendo? Esse Mega Man é antigo pra caralho, hein? Entendeu, molecão? A gente tava acostumado a jogar Mega Man sem dublagem, sem a boca mexer, lembra? Né? PSP, né? Antes dele teve o PlayStation 2, não teve? Então, tá entendendo? Né? Ou seja, no Mega Man do PSP, a Capcom teve a genial ideia de fazer, dar voz aos personagens, né? E também teve a genial ideia de deixar eles com a cabeçona igual a minha. São tudo lá de Mossoró, esses bonecos aí, ó. Tá vendo aí? Olha lá, ó. Olha o tamanho do arrombado, olha lá. É igual a minha cabeça, tá ligado? Aqui, ó. Não somos o Mega Macho ainda, né? Aqui, ó. Ó. Né? Tá, né? Dá pra ver que a gente ainda não é o Mega Man, né? Cara, olha como esse jogo ele é fofinho, né, moleque? Caralho, né? Porra. Eu joguei, mano, eu joguei esse jogo aí, brother, lá em 2008, eu lembro, tá ligado? Em 2008 eu tava jogando ele. Quando a gente for pro Wikipedia, a gente vai ver o ano de lançamento dele. Eu acho, cara, deixa eu salvar aqui, ó.
Salve Game, né? Eu acho que o jogo é de... Quer ver? Se liga só, quer ver? Mega Man Power Up... Eu acho que é de 2006, 2007. Por isso que temos aqui o nosso, né? O queridíssimo Wikipedia, né? Se o Google é pai dos burros, o Wikipedia é o pai dos arrombados. E aqui está eu. Né? Não tem problema. Volta, Facecam. Uhul! Tá, então nós iremos perder aquele quarto de tela ali, tá ligado? Mas caralho, porra. Eu preciso aparecer, né, caralho? É que minha cabeça é grande, entendeu, molecão? A minha cabeça, ela é que nem a do... Agora eu descobri, cara, que ele, o Mega Man, ele é lá do Rio Grande do Norte. É da minha cidade, Mossoró. Aqui, ó, vendo aqui, ó, o tamanho. Eu vejo pela cabeça, tá ligado? Esse robô também, ó. Olha isso aqui, ó. Esse robô foi feito nas Casas Bahia, lá de Mossoró, moleque. Olha isso aqui, ó. Misericórdia. Pra que tem uma caixa dessa em cima do tronco, né, moleque? É igual eu, tá ligado? Eu tenho o meu corpinho, ele é pequeno, sabe? O meu corpinho, ele é pequenininho. Mas minha cabeça, moleque... Tanto é que minha mamãe, na construção da minha casa, tá ligado? Minha mamãe, ela não comprou caixa d'água. Ela deixou eu de pé, tá ligado? Em cima do telhado, entendeu? Enfiou a mangueira no meu rabo... E a outra na minha boca. Aí a água entrava pelo meu rabo, enchia minha cabeça, tá ligado, molecão? Eu era a caixa d'água da minha própria casa. Isso aí lá em Mossoró, entendeu? O bom de tu ter uma cabeçona, moleque, de você ter uma cabeçona, é que, né, tu vai economizar com a caixa d'água. Entendeu, roubada? Aqui, ó, Mega Man, cadê? É 2006, é isso mesmo aqui, ó. Olha lá, tá vendo? 2006, né? O meu PSP, cara, eu adquiri ele. Eu tive o meu PSP, cara, em 2008, tá ligado? 2008, ó. Tá, então já podemos, né? Aquilo ali a gente vai perder, não adianta, entendeu? Cara, se tu quer ver só a gameplay, sai daqui, se inscreve no meu canal, tá ligado? Demorou? Entendeu, mano? Porra, se inscreve no meu canal, ó, e vai embora, caralho. Vai fazer amor, tá ligado? Aqui, ó. Aqui, ó, ó. Eu falo pra todo mundo, cara. Se tu quer ver só a gameplay sem ninguém conversando, não vai ser aqui, tá ligado? Entendeu? Eu só quero que tu se inscreve no meu canal e vá embora. Só isso. Aí eu vou te amar, tá ligado? Se não, moleque, eu vou te amar do mesmo jeito. Mas cheio de agonia, entendeu? Como que é o nome? Ó, tu coloca assim, Mega Man, PSP, Long Play, tá ligado? Os quatro primeiros canal, moleque, pode ter certeza que ninguém vai ficar aparecendo na tela, ninguém vai falar, tá ligado? Eu falo isso porque tem gente que tem raiva, moleque, dos meus vídeos, porque eu gravo aqui, ó, dessa forma aqui, tá ligado? Assim, ó, entendeu? Eu gravo filmando a tela, boto o espelho aí, ó. Aí a pessoa quer ver meu vídeo, mas fica reclamando. Aí eu vou mandar ele tomar no cu, tá ligado? Mas se inscreve no meu canal, caralho, porra. Não fica de caô, vai dar essa aí, molecão. Caralho, né, mano? Não fica de mimimi. E aí, Mega Man, tu vai ficar travando, porra? Tá 60 FPS lá, caralho, né? Aqui, ó, ó. Tá 60 FPS, mas ele fica travando. Ó. Eu vou começar a te xingar, mano. Cadê a roupa? A tua roupinha azul. Não vai caber na cabeça, né? É bem provável, cara, de ele não começar com a roupa. Porque não coube, sabe? O doutor Xavier lá, como que é? Doutor Willy, né? Eu acho que o médico dele foi tentar colocar a roupa.
E ela não entrou por causa da cabeçona, que ele nasceu lá no Rio Grande do Norte. Ele era meu vizinho, tá ligado? Mega Man. Ele era meu vizinho lá em Mossoró, tá ligado? Pô, o jogo é legal, interessante, mano. Não é um jogo hardcore, entendeu? Se tu é um fã do Mega Man lá da época do Nintendinho, e tu gosta de jogo difícil, não, esse jogo não é difícil, ele é fofinho. É um jogo para homens cis, tá ligado? Eu sou um homem cis, mano. O que é homem cis, né, mano? Que as pessoas... Caralho, agora eu fiquei curioso. Que porra é isso, tá ligado? Né, mano? Homem cis, né? Eu sou curioso, tá ligado? Aqui, ó. Homem, cadê? Homem. Homem cis. Que porra é isso, mano? Caralho, é tudo... Pô, ser humano. Vai tomar no cu, tá ligado? Porra. Tanta coisa pra fazer, mano. Os caras ficam... Olha lá, ó. Ah, mano. Agora eu tô. Por exemplo, aqui, ó. Lá. Tá lá. Tá escrito lá, né? O que é cis, né? Aqui, ó. Pá. Dá o zoom. É por isso que, mano, tu já viu a entrevista do Morgan Freeman? Tu já viu? Falando sobre negro, tá ligado? Aqui, ó. Assiste ela, tá ligado? Ó. Assiste a entrevista dele falando sobre negro. Sobre cota, tá ligado? Assiste esse rapaz aqui falando sobre gay, tá ligado? Ele aí, o Clodovil. Procura. Se vira aí, caralho, porra, né? Vai na internet e procura o que o Clodovil fala sobre, né, a vida dos homens, como é? Dos gays, né? Que é, sim, é preciso respeitar. Gay é um ser humano igual tu, ô filha da puta, tá ligado? Tá ligado? Vocês aí que falam aqui. Ah, não, gay não é um homem. Não, porra, caralho. Todo mundo vai pegar câncer, tá ligado? Né? Todo mundo vai morrer, porra. Tá entendendo? Nós somos tudo igual, tudo a mesma merda. Caralho, né? É um ser humano, tá? Assiste a entrevista dele falando sobre o que ele acha dos gays, tá ligado? E você que é racista, é um racista do caralho. Demorou, molecão. Se inscreve no meu canal, tá ligado? Aqui, ó, pá, né? Não fica de bibibi não, caralho, né? Assiste, mano, o Morgan Freeman. Ó, ele é negro, né? Assiste ele falando sobre cota. Dia, como que é? Dia dos negros, né? Como Black Mass Lero, né? Lero, Black LL, como que é? Black Lero, né? BLK, né? Como que é? Assiste a entrevista dele, moleque, falando sobre negro, que é o que ele é, tá ligado? Olha o cabelo dele, ó. Tá vendo ele com chapinha? Tu tá vendo ele? Tá, já começa aí, tá ligado, né? Né? Assiste, brother. A entrevista do Clodovil falando sobre gay, tá ligado? E aí vem o ser humano com... Por exemplo, aqui, ó. Vou ler, né? Por exemplo, uma pessoa que nasce com órgão sexual masculino, né? Se expressa socialmente conforme dita o papel de gênero masculino. E se reconhece como um homem e identidade de gênero. Gênero. Pode ser considerado um homem cisgênero. Não entendi porra nenhuma, tá ligado? É um ser humano, tá entendendo? Isso aí tudo que tá aí, moleque, aí, ó, isso aí tudo aí é ser humano, pra mim é um... Aí, ó, isso aí tudo aí, ó, não quero saber se tem buceta, tá ligado, cu, se raspa a virilha, é tudo ser humano, todo mundo que tá aí, eu e tu, tá ligado, o dia que nós pegar câncer, moleque, nós vai ter 800 mil real no aplicativo, tá ligado, no banco, a gente vai ter 800 mil reais... E a gente vai morrer, tá entendendo? Agora é o Covid-19, né? Percebeu? Né? O bagulho tá aí pra ensinar nós, né? Pra ensinar a gente que nós é tudo a mesma merda, tá ligado? Não precisa ter esse bagulho aí de LGHBST 3, pi quadrado, tá ligado? É, agora a fórmula de Bhaskara é 3.14, né? LGBTQS mais circunferência, circunflexo, vírgula, exclamação, interrogação, dedo no rabo. Não, caralho. Cara, é nós mesmo, brother. Imagina, se eu sou um gay, tá ligado? Eu.
Eu aqui, né? Aqui, ó. Ricardinho, pana. Tu imagina se eu sou um gay, tá ligado? Aí eu pego e crio aqui, né? Eu vou criar uma sigla pra mim, né? Aqui, ó. Antigamente, pra quem não sabe, brother, ó, era LGS, tá ligado? Não, era GLS, pô. Aqui, ó. Antigamente, né? Já não precisava. Já começou uma merda aí, tá ligado? Aqui, ó. Já começou a merda, moleque, quando criaram essa sigla aí, ó. Gays, lésbicos e simpatizantes. Começou aí a merda, tá ligado? Até então, brother, todo mundo fazia suas coisas, era um ser humano normal, coçava o periquito e de noite comia mingau, tá ligado? E depois chupava um sorvete, né? Que é pra ficar mais agradável, né? Tá ligado? Como, mano, não precisa criar rótulo, tá ligado? É todo mundo a mesma merda, tá ligado? Tá entendendo, molecão? Não tem que tá criando. Agora é o que, moleque? Agora, caralho, agora é isso aqui, ó. Ó. Hoje, né? Hoje é isso aqui, ó. Ó. Não, é isso aí, ó. Isso aqui, ó. Ó aqui, ó. Se liga. Ó, ó. É, começa com mais, né? Aqui, ó. É estrelinha, mais, menos, né? Aí vem A, B, C, D, E, F, G, H, né? Aí vírgula, espaço, né? Aí vem P, O, I, U, I, U, I, U, I, espaço de novo, né? Aí vem circunferência, vírgula, asterisco, hashtag, isso, com amor e carinho, né? Aí vem de novo aqui, ó, LGBTQ, aí por último, moleque, vem aqui o xoxota, tá ligado? Xoxota, né? Olha, isso aí, mano, você que é um homossexual, né? Que eu considero ser humano, tá ligado? Tu pra mim tu é um ser humano. Você se enquadra nisso aqui, meu camarada, é? Tá ligado? Tu se enquadra nisso aqui? Então, mano, tu já começa errado. Tu começou errado aí, tá entendendo? Tu é um ser humano. Foda-se o que os outros vão pensar, tá ligado? Olha lá. Às vezes, mano, é nós mesmos, a gente ser humano, tá ligado? Muitas vezes, mano, é nós mesmos que cria o caos, tá entendendo? A gente pega, fica criando isso, cria aquilo. A gente, eu sou isso aqui, pá, tá ligado? Ponto final. Tá, aí eu pego o Covid-19, eu morro, e aí? Vamos jogar, né? Vamos jogar que é melhor, tá ligado, né? E é pra lá, ó, é pra lá, ó. Pra lá é a... Eu tô procurando as casas de Bahia, tá ligado? Fica rindo de nós, ó. Ó, cara, ó, a vida, eu falo pra todo mundo, cara, a vida é simples, tá ligado? É nós mesmo que fica inventando essas merda aí, ó. E quem é que toma no cu? Adivinha? É eu e tu, tá ligado? Tá entendendo, mano? O foda é o quê, moleque? É que a maioria, brother... A maioria quer ver o Satanás sair de lá do inferno e vai e tá acontecendo isso, tá ligado? De tanto nós, seres humanos, ficar criando atrito por causa dessas besteiras aí, moleque. Ó, tu acha que o Satanás é o quê? É um bicho peludo com dois chifres e com o rabo com o tridente? Tu acha que isso aí que é o capeta, moleque? Ó o capeta aí, ó. Covid-19, tá ligado? Variações, toma a segunda dose, toma a terceira, vem a variação de novo. E isso aí, assim, isso é o Satanás, tá ligado? Tá entendendo? É o que eu falo, mano. Covid-19, ele não quer saber se tu é homem, mulher, se tu é um homem cis, tá ligado? Se tu é um LGBTQS, H, J, xoxota e rabo. Não quer saber disso. Se tu é preto, tá ligado? Branco, amarelo, azul, no caso do Mega Man, né? Se tu tem a cabeçona que nem eu, entendeu? Covid-19, mano, ele tá ensinando coisa pra caralho, mano. Tá entendendo? O aplicativo que eu e tu abre no celular, moleque. Tá ligado? Banco lá, Banco Bradesco, Itaú. Santander, tá ligado? Nubank, né? A gente abre o aplicativo e tá lá, né? Caralho, eu tenho 400 mil real, tá suave, né? Porra. Eu sou gay, tá ligado? Porra, eu sou gay, moleque. Não. Eu sou racista, eu não gosto de negro, tá ligado? Caralho, aí, ó. Eu tenho 500 mil reais no banco, né? Peraí. Caralho, eu sou um homem cis, né? Caralho, peraí.
Ah, não, pô, sou uma feminista. Não, peraí. Caralho, peguei o Covid-19 aí, morri. Tá, voltando, né, saindo do mundo transfóbico, né, como que é? Transgênero, né? Agora vamos para o Mega Man. Mega Man 8! Caralho, eu lembrei do Mega Man 8. Então, cara, Mega Man, cara, eu joguei o primeiro. Eu joguei o do Nintendinho, tá ligado? O NES. Eu já meti um save game porque eu não quero jogar essa merda aí. Mentira, caralho. O jogo é legal. Mas sim, eu considero uma merda colocar rótulo, tá ligado? Não é, cara, tu é um ser humano, eu sou, tá ligado? Não interessa se tu é, vai, vamos supor, você é mulher e tu gosta de homem, né? Pá, tu é uma... Segundo o sistema aí, tu é uma... Como que é? Homossexual, né? Pra tu ver, moleque, eu nem decoro esses bagulho aí de nome. É um ser humano, caralho, tá ligado? Porra, é um ser humano, brother. Só o que muda é o que? É a porra do nome. Olha lá, ó. Nasceu Maria, nasceu João, não sei o que lá. Eu pessoalmente, eu gosto de buceta, tá ligado, né? É fedida, é gostosa, né? Eu gosto de xoxota, tá ligado? Entendeu, molecão? Mas e se eu fosse gay, moleque? Vamos supor, se eu gostasse de chupar uma rola, tá ligado? Se eu gostasse de piroca, tá ligado? Porra! Tu acha que eu vou pegar aqui no meu perfil do Facebook, eu vou colocar lá assim, ó. A Ricardo, A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, K, Y. Isso, Ragnarok Online. Street Fighter, Mortal Kombat. Caralho, mano. Não, caralho. A mesma coisa eu acho besteira é o quê? Querer mudar o RG, o CPF. Não, cara. Cria lá um nome. Tá ligado? Cria você nasceu Antônio, né? Aí... Vamos supor, aí depois você se tornou Angélica, né? Vamos supor, né? Renata, tá ligado? Mas você nasceu Antônio. Cara, relaxa, brother. O ser humano que gostar de tu, brother, ele vai te gostar de em qualquer situação, tá entendendo? Tu não precisa de um documento pra comprovar. Ó, aqui, ó. Eu sou aqui um pedaço de morango. Não. Eu sou um pedaço de abacaxi, não, cara. Quando alguém for te amar, brother, foda-se, tá ligado? O que que vai estar escrito no RG, foda-se, tanto faz. O ser humano vai te amar e pronto, final, tá ligado? Entendeu? Cara, vou dar uma dica. Se tu for homem, gay, tá? Sei lá, mulher, sapatona. Mano, não perde tempo com o ser humano que fica te xingando, tá ligado? Ai! Olha lá, ó. Maria Sapatona, 40, sabe? Esses apelidos nada a ver, tá ligado? Não perde tempo não, molecão. O tempo que tu vai perder com esse ser humano aí, ó. Tá ligado? Quando tu contrair uma doença, tu vai sentir falta desse tempo. Tá entendendo? Porra, tá com saúde, meu camarada? Vai viver a vida, mano. Tá ligado? Não fica aí, ah, eu quero provar na carteirinha que eu sou do mais L, K, E, K, Y, LGBTQS, mais E. Não, cara. Tá ligado? É isso, brother, que o Clodovil, ele fala isso, tá ligado? Simplesmente, entendeu? Por isso que eu falo que... Eu falo não, né? Já tem gente aí que já falou antes, né? Mas tem uma frase que o pessoal fala que é o seguinte, né? Não existe mais gay macho... Gay, olha pra tu ver a controvérsia, hein? Não existe mais gay tão macho como era o Clodovil. Tá entendendo, moleque? Era foda, mano. Clodovil, mano, ele tinha humanidade. Você sabe o que é isso? 2021, né? Já era. Não tem mais humanidade. Pessoa que nem eu, moleque. Que tá aqui falando esses bagulho. Eu sei que eu vou tomar no cu, tá ligado? Foda-se. Tô nem aí, tá ligado? Tá entendendo? Quanto mais você que é um... Que é gay, você é sapatona, vai. Como que é o nome da palavra? Não. Tem, gay é o homem, né? É o homem que nasceu com rola e gosta de... Não, quando nasceu com... É, gosta de rola.
Mulher nasceu com xoxota e gosta de xoxota, né? Você que é um gay, você que é sapatona, cara, lésbica, né? Lembrei a palavra. Tu que é lésbica, quanto mais você criar sigla, tá ligado? Quanto mais, né? Não era GLS, lembra? Era GLS, né? Aí já começaram a colocar todo o alfabeto, né? Cara, quanto mais colocar uma letra ali naquela frase, mais racismo, cara, você vai sofrer, tá ligado? Tá entendendo? Olha pro espelho, mano, e fala contigo mesmo. Eu sou um ser humano e foda-se o resto. Já era. Faz tua caminhada. Tenta correr pelo certo, tá ligado? Que é bem melhor, entendeu? O caminho certo, ele é melhor, porém, ele é estreito. Tá entendendo? É difícil. O caminho do bem é uma merda, tá ligado? O caminho do mal é fácil. Tu vai ter tudo. Tu vai ser o pá, tá ligado? Né? Aí que tá, né? Tem o livre-arbítrio. E aí, Mega Man, de novo nessa fase, caralho? Salva, né? Salva. Salvo com sucesso. Então eu vou pro céu. Né? Eu sou um homem cis, lembra? Escapa. Tá entendendo, cara? Cara, esquece esse bagulho de sigla, velho. Vive tua vida. Tu é homem, tu é gay. Cara, pega lá o teu parceiro. Ele é um ser humano. Tu e ele é um ser humano, tá ligado? Tá entendendo, molecão? Tu, mulher, menino, garota que gosta de buceta. Eu também gosto, tá ligado? Mano, pega, não fica com vergonha, tá ligado? Quando você entrar dentro de um bar, de uma padaria, de um shopping. Tu homem, né? Tu entra com teu namorado dentro do shopping. Cara, tu não precisa, brother. Ficar lá passando, metendo o dedo no cu e coçando e beijando, não, cara. Tá ligado? Existe uma parada aí que o nome da palavra é o que? Respeito, tá ligado? O que acontece? Perante o mundo aí, moleque, o mundo ele vai te oprimir, tá ligado? Vai oprimir eu, tá entendendo? O negro, o mundo, ele vai, o sistema, né, aliás, né? Ele vai oprimir, brother. Se a gente dá ouvido, tá ligado? Se a gente contra-atacar, vai durar mais ainda, tá ligado? Tá entendendo? Assiste a entrevista do Morgan Freeman falando sobre Dia do Negro. É, como que é? Becos Lero Lero, né? BLK, né? Como que é? Tá entendendo? O cara é negro, tá entendendo? E o bagulho que ele falou, moleque, tá entendendo? Deixa as pessoas em choque, né? O próprio negro, ele consegue aumentar o racismo mais ainda. Não é nem o branco, tá ligado? Tá entendendo? O branco, tem branco que é racista e ponto final, já era. Ele nunca vai gostar de um negro, tá ligado? Entendeu, molecão? Não adianta ficar com raiva de mim e denuncia e não se desinscreve, tá ligado? E põe o dedo no meu cu. Não vai adiantar porra nenhuma. O mundo já era, moleque, tá entendendo? O sistema, aliás, o sistema já era, moleque. O tempo, mano, eu considero que eu tô perdendo tempo aqui, ó. Era pra mim simplesmente jogar a porra do Mega Man, tá ligado? Mas não. Eu sempre fico perdendo tempo aqui. Eu tô perdendo tempo, tá ligado? Porque eu sei pra onde eu vou, tá ligado, molecão? E pra onde é que esses. O que vai acontecer com os bagulhos aí? Eu já sei, tá ligado? Entendeu, moleque? Por que que eu falo que a gente não pode perder tempo enfrentando o ser humano? Tu é da cor azul, né? Se eu gosto da cor vermelha, moleque, e agora? Vou fazer o quê, tá ligado? Basta ter o respeito e ponto final, entendeu? Não vai adiantar, cara, ficar criando. E que nem o bagulho lá da Marielle, né? Tu vê? Era pra ela tá viva, brother, fazendo, amando lá a pessoa que ela gostava, tá ligado? A família, tá entendendo? Por que que ela morreu? Vou ter que voltar o vídeo? Aqui, ó. 40 minutos, né? Tu quer que eu volte o vídeo? Eu não consigo, mas tu consegue. Volta lá no minuto 10 e começa a ver o vídeo de novo, tá ligado? Tu, no teu trabalho, né? Vamos supor, né?
tu é gay, vai, tu é lésbica, né? Vamos, vai, né, pai? Aí tem pessoas no teu trabalho que te trata mal, cara. Não enfrenta, não perde o tempo que tu tem de saúde, molecão. Tá ligado? Não perde ele com esse ser humano, não. Tá entendendo? O tempo vai fazer... Tu vai sentir falta desse tempo. Tá entendendo? Tu vai sentir falta do tempo, entendeu? Sempre que tu for brigar com alguém, mano, porque você não gosta dos bagulhos. Tipo assim, você é negro, né? Aí tu encontra um racista. Os 5 minutos, 10 minutos que tu for brigar com um racista, adivinha? Tu vai ganhar, vai, 30 mil real, tá ligado? Pá. Ah, tá. Aí tu vai. Aí tu ganhou 30 mil real, tá ligado? A primeira doença do caralho que todo mundo vai ter o... A gente... Nós estamos expostos, mano. A doença, tá ligado, né? Né? Estamos expostos... Antes era câncer, AIDS, né? Era DST, né? Agora é Covid-19, né? Ou seja, né? Piorou a situação, tá ligado, né? Todos nós, cara, estamos de 2020 pra cá, 2019, né? Todo mundo tá exposto, brother, a pegar esse caralho aí, ó, essa porra aí, ó. E aí, lembra os 30 mil reais que tu ganhou lá, do cara racista? Será que vai cobrir... Aliás, o dinheiro vai continuar aí, né? Pensando bem, né? O dinheiro vai continuar aí, só que não vai ser tu que vai gastar, tá ligado? Tá entendendo, molecão? Perca tempo com o ser humano que você gosta, tá entendendo? O ser humano que tu sabe que te ama, tá ligado? Tá entendendo? Entendeu? Não perde tempo com... Ai, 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 bibibi, bababai, bububu, não, cara. Tá entendendo? É simples demais. Entendeu, cara? Ó, peraí. Mega Man, né? Deixa eu ver aqui. O ano de lançamento dele é 2006, né? Março, ó lá, né? Mano, eu preciso parar o vídeo. É foda. Bateu 40 minutos, eu já tenho aqui. 2006. Tiver interessado em conhecer o Mega Man, né? O que mais tem no YouTube é pessoas jogando ele sem falar nada, tá entendendo? Não vai ser aqui que tu vai conhecer o jogo, não, entendeu? 2006, ele é exclusivo do PSP, tá? Né? PlayStation portátil, né? Portável, né? Deixa eu ver aqui. Tem muita coisa interessante. Eu não tenho como eu ler, tá entendendo? Vai lá você que tiver interessado, né? Desenvolvido pela Capcom. Demorou? Esse aí foi o Mega Man Powered Up, né? Eu conheci ele, cara, em 2008, no mesmo ano que eu comprei o meu PSP, no mesmo ano. Demorou? Ali, mais ou menos, eu consegui comprar o PSP, cara. Vai. Deixa eu ver, outubro de 2008, outubro, né? Lá para dezembro eu já tava jogando esse Mega Man aí. Muito legal. O que chamou a atenção dele na época foi o tamanho dele. Entendeu? Foi o tamanho dele, fofinho pra caralho. A gente olhava lá e falava, caralho. Conclusões finais, né? Eu falei esses bagulho por quê? Porque eu tô vendo muitas pessoas, cara, brigando no YouTube, internet, Instagram, tá ligado? Eu tô vendo muito ser humano
que ainda perde tempo com esses bagulhos. Ah, não, que eu vou defender a minha classe, a minha categoria. Não, cara. Quando nós pegar a porra de um câncer, moleque, vai todo mundo pro mesmo lugar, tá entendendo? Não adianta, mano. Não adianta, brother, você ter 2 milhão, tu abre o aplicativo, né? Por isso que eu gosto de falar, tá ligado? Tu abre o aplicativo, né? Aí tá lá, né? 2 milhões de reais, né? Não vai adiantar nada, moleque. Vai ficar aí o bagulho, tá entendendo? A mesma coisa a galera que entra dentro do... A galera que sofre preconceito, né? Os negros, né? Não, não, cara. Não fica enfrentando, não. Ah, é. Tem como ganhar dinheiro, né? De racista. Isso aí, né? Todo mundo sabe, né? Mas aí você pensa na seguinte questão, cara. Tá ligado? Não vai mudar, cara. A pessoa que você é negro, negra, né? A pessoa que te tratou com racismo, tu processou a pessoa, tá ligado, né? Tu ganhou, vai, 17 mil reais, né? Vamos supor, tá ligado? No processo, tu ganhou 17 mil reais. Tu acha que a pessoa vai se converter, brother? Caralho, tu imagina que eu sou racista, né? Caralho, aí eu te paguei, né? Eu te tratei mal, tá ligado? No shopping, né? Eu te chamei de preto, de macaco, vai. Vamos supor, né? Aí a gente foi pra justiça, né? Aí eu te paguei a indenização, né? Aí deu 17 mil real, né? Tu acha que eu vou deixar de ser racista? Não vou, tá entendendo, molecão? Tá entendendo? Porra, tá entendendo? Compensa pelo dinheiro, né? Aí demorou, né? Tem caso aí que é foda. Tem racista aí, moleque? Tem ser humano racista, né? Preconceituoso. Que ele... Mano, eu acho assim, tá ligado? A única forma de você punir alguém não é matando e nem tirando dinheiro, tá ligado? Não vai adiantar, moleque. Não vai. Tu arranca lá 50 mil reais da pessoa, tá ligado? Se ela não tiver, ela vai presa, né? Então... você mata, né? Tu imagina que eu sou um racista, tá ligado? Aí tu vem e você me matou, né? Só tem eu de racista na cidade que tu mora? Mano, o melhor remédio pra racista, sabe o que que é, molecão? É, mano, é tipo, não é uma, como que é o nome da palavra? É canibalismo, não. Mano, arranca um braço, uma perna, tá ligado? E diz, aí, vai lá, vai lá, vai lá. Pra mim é assim, tá ligado? Tá entendendo? Tu pega um racista, tu bate nele, vai adiantar o quê? Ele vai chorar, né? Mãe, tô apanhando, né? Tá ligado? Arranca uma perna de um racista, um braço. Ô, tu é racista? Peraí. Pega lá um médico, lá um grupo de enfermeiro, tá ligado? Porra, isso aqui, ó. Foi comprovado que cometeu... Foi comprovado, pronto, né? Que cometeu um grave aí, o racismo ali com o ser humano e tal. Mano, arranca lá 4 dedos, não sei, a mão inteira. Já era, brother. Solta no mundão aí, ó. Tá entendendo? A pessoa vai olhar pra mão, moleque. Ela vai ver o negro lá, sei lá, o, né, o bagulho lá, né? A pessoa, o racista, né? Vai olhar pra perna, né? Caralho, por que que eu tô sem minha perna, né? Caralho, eu tô sem meu braço, mano. Olha. Porra, eu tô sem minha mão. Por quê, né? A pessoa vai continuar milionária, tá entendendo? Só que vai estar sem a mão e sem a perna. Mano, o mundo que a gente tá hoje... não tem como recuperar. Tem situação aí que você não vai recuperar. Tu pode dar um grave castigo, tá ligado? Mano, eu sou contra a pena de morte, tá entendendo? Pra mim, o morto não sofre, brother. Porra, caralho, né? Se eu cometi um erro grave aqui na Terra, né? Aí tu vem e me mata, né? Tu contrata lá um advogado e me prende e me mata. Tu acha que eu vou sofrer, meu camarada? Não vou, cara. Por quê? Uma que a gente não sabe, tá ligado? Sei lá. Eu tô falando aqui na Terra, né? Tá ligado? Aí eu fiz lá... Eu cometi um bagulho desse aí de racismo, tá ligado, né? Aí vai... Vamos supor que eu... Que eu morri, né? Aconteceu um bagulho aí que eu morri, tá ligado? Pá. Porque eu cometi o racismo, né?
Eu fui, como que é? Pena de morte, né, pá? Tu acha que eu paguei, moleque, as acusações de racismo que eu fiz aqui na Terra? Não, cara. Eu tenho que sofrer aqui, tá ligado? Tipo assim, mano. O único jeito que tem, brother, pra um ser humano sofrer, mano, não são cinco sentidos que a gente tem, tá ligado? Tá entendendo? O ser humano sem é... O que mais o ser humano gosta, cara, é da liberdade, tá ligado? Principalmente, mano, da saúde. É foda, cara. É um assunto, mano. É um assunto que eu não tenho medo de conversar, né? Mas o que acontece? A gente acha que pena de morte, multa de milionária, essas multas milionárias aí não vai, mano, acabar com o racismo, tá ligado? Não vai, mano. Mas é fácil, mano. Pega lá um grupo lá de leva no hospital, tá ligado? E arranca uma perna lá, já era, ó. Assina, por que que tu vai perder teu braço? Assina aqui, ó. Já era, mano. Pá. Amputou, né? É o nome, né? Ah, tirou lá o braço, a perna lá do infrator. Cuida bem dele dentro do hospital. Cicatrizou? Aí, molecão, vai lá, ó. Continua a tua vida. Continua ela. Não precisa arrancar dinheiro da pessoa, tá ligado? Porque a pessoa não vai. Mas pode ter certeza, molecão. A pessoa vai olhar no espelho, tá ligado? Ela vai ver lá, vai ver faltando um pedaço do corpo dela, mano. A pessoa vai olhar, caralho, aí, ó. Eu fui racista, ó. Né? Eu chamei ali um negro de macaco, não sei, tá ligado? Tipo, né?